Oi, a menina! Oi, o menino! Tudo bom com vocês, meus amores? Eu espero muito que sim, começando mais um vlog aqui no canal. Começando aqui mais uma rotina de gravação do meu dia pra vocês. Hoje eu vou fazer um almoço e vou mostrar pra vocês, né? Bom, gente, mas antes de começar a preparar o nosso almoço de hoje, eu vou colocar as louças que estão lavadas aqui na lava-louça, ali no escorredor. Eu tenho esse costume de fazer isso porque aí eu desocupo a lava-louça. Pra tornar ocupá-la, né, gente? Porque tem louça pra lavar, como vocês podem ver. A minha pia já tá desse jeito, dessa qualidade. Então, eu vou estar desocupando aqui pra lavar mais. Aí sim, eu vou pegar e começar a preparar o nosso almoço, tá bom? Eu vou estar lavando essa pia aqui, dando organizada, lavando esse copo de café com esse coador, né? Limpar o fogão, essa bancada, vou dar um jeito nela agora também. Tá bem sujinha. Agora, amores, peguei uma panela aqui que eu já vou cortar um pedaço dessa jabá aqui, ó. Pra poder fritar pro almoço, né? Depois eu vou botar no fogo, tem feijão. E é isso que nós vamos comer. Talvez eu faça ainda um macarrão se der tempo. Se ficar muito tarde, eu deixo pro outro dia, né? Mas, ó, vou fritar esse pedaço de jabazinho aqui. Eu amo essa carne de charque frita, ela é uma delícia. Só que ela vem muito salgada. Então a gente tem que escaldar bem pra tirar o sal, senão não aguenta comer. Ó, gente, já coloquei o macarrão aqui, já tô dando uma mexidinha, né? Fazer esse macarrãozinho hoje pra inteirar o almoço. E a carnezinha tá aqui escaldando também, já é a segunda água, porque é muito salgado. Pronto, agora que eu já coloquei o macarrão, a carne tá escaldando, vou limpar aqui a bancada, porque tá um pouquinho suja, eu fico agoniada. Não gosto de cozinhar, gente, quando eu vejo sujeira em cima das coisas. Então eu tô passando aqui esse multiuso. Já tem louça de novo aqui pra lavar juntando, tá vendo, gente? Ah, fez, esse cabelo lá não para não. E a lavandina tá ali funcionando, já lavando as louças. Olha, gente, agora eu já cortei uma salsichazinha aqui pra inteirar. Os meninos gostam de salsicha frita, né? A jabá já deu uma fritada, eu joguei cebola picadinha e também um pouco de alho, tá bom? Cominho e corante pra dar um cheirinho bom, um gostinho bom. E o macarrão já cozinhou também, tá aqui escorrendo, eu vou fazer o molho daqui a pouco. Acabei de preparar o macarrão, olha só como ficou cremoso. Coloquei um pouquinho de maionese. E os temperos são os de sempre, né? Cebola, alho, tomate, molho de tomate, cominho, corante, né, gente? Tudo, tudo, tudo. Tá uma delícia. Então agora vamos almoçar. A carninha ficou pronta, que eu mostrei pra vocês. Carne de jabá com salsicha, o arroz. Então é esse nosso almoço de hoje. Tinha esse restinho de alface, eu lavei, não temperei. Hoje eu vou começar a temperar mesmo. Olha só, gente, peguei aqui um pouquinho de macarrão. Até peguei um bando hoje, que esse macarrão tá tão gostoso. Nossa, me deu água na boca. Peguei a jabazinha com salsicha e um pouco de alface. Não peguei feijão nem arroz, que eu já vou comer uma coisa que engorda, né? Que é macarrão, então já deu por hoje. Uai.
Gente, depois de almoçar, ó, eu acomodei aqui as louças da lava-louça aqui, que foram essas aqui agora, ó, tá vendo? Eu tirei de lá agora, botei aqui. Essas aqui também tem algumas que eu tirei, outras que já estavam aqui que eu tinha tirado da primeira vez. Essa aqui eu lavei na mão, né? Tava aí, eu coloquei aí. Então, gente, já acomodei as louças do almoço de hoje na lava-louça. Aí ficou só esse aqui e essa tábua de cortar carne que eu vou lavar a mão, né? Mas eu acomodei tudo aqui dentro, ó. Coube tudo que sujou no almoço, né? Que eu tava fazendo macarrão, tudo. Então as colheres ficaram ali, os copos aqui. E dá pra colocar bastante coisa, né? Olha o tanto de coisa que tem aqui embaixo também. Pouco prato, porque só foi eu, Fábio e Derek, né? Aí aqui ficou uma panela, uma vasilha plástica, o escorredor de macarrão e a tampa. E aqui os copos. Então esses são os pratos que eu tenho pra lavar agora. É a última vez que a Lavanilda vai trabalhar, né? É, eu só lavo mais ou menos uma vez por dia, mas hoje eu precisei lavar essa segunda vez porque tinha muita louça. Então é isso, agora eu vou colocar o sapãozinho ali dentro, colocar lá pra trabalhar, né? Porque lavanilda precisa, né? Deixar os pratos limpinhos pra mim. Mas eu só queria mesmo mostrar pra vocês como é fácil ter uma lava-louça em casa e não ter tanto prato pra lavar. Imagina como é bom sair, gente, saber que não tem louça pra lavar, né? A lavanilda se encarrega. E as que tá aqui depois só guardar, é muito bom. Aí o fogão sujou depois do almoço de novo, ó, porque eu, né, fritei aquela carninha aqui. E a jabá, ela solta um óleozinho, mesmo tampada, voa óleo. Depois eu vou dar uma limpada de tarde mesmo, agora não, que agora eu vou precisar sair mesmo. Mas tá tudo organizado por aqui, né? Olha só, não tem bagunça, então isso que importa. Minha bolsa já tá ali que eu vou sair. Aí quando eu voltar, gente, eu vejo se eu gravo mais alguma coisa pra vocês, tá bom? O tempo tá um pouco chuvoso, olha só, tá, chega, tá molhadinho ali, ó. Tá vendo? E é isso, tá bonzinho pra dormir, né? Porque fica um friozinho gostoso, menina. Mas não tenho como dormir não, eu tenho que fazer as coisas, né? Hoje eu liberei vídeo pra vocês, tô gravando esse. E ainda vou sair pra resolver as coisas lá na rua. Então quando eu chegar eu vejo se eu consigo filmar mais alguma coisa pra vocês. Meus amores, depois daquela hora eu não gravei mais nada pra vocês. Eu tive que sair, demorei muito pra voltar. E quando eu voltei eu precisei tomar banho e me arrumar com os meninos e ir pra igreja. Então agora que eu vim voltar a filmar pra vocês, vou mostrar só pra vocês o que eu fiz agora de noite aqui. Eu limpei a cozinha, ó. Limpei aqui minha pia, o fogão, que tava bem sujo. Gosto de deixar sempre assim quando dá. Quando não dá, eu arrumo no outro dia, né? A maioria dessas louças que vocês estão vendo aqui foi lavada na Lavanilda, mas como eu preciso tirar para colocar mais, eu coloco tudo aí para depois eu guardar. Aí, gente, ó, limpei aqui o cooktop para dormir limpinho. Até parece que o cooktop dorme, né? Que eu falo de um jeito que parece que ele dorme. Tô aqui comendo um pedaço de bolo, ó. Esse bolo aqui é uma delícia. Tô comendo com um cafezinho. E aí eu fiz um chá aqui de cidreira, ó. É muito bom para gás. Eu tomei ontem. Nossa, menina, só tem um espelhamento que foi ótimo. Tô deixando aqui ele soltar o gosto. Mais tarde eu bebo antes de dormir, que é muito bom para soltar o intestino. E olha o que eu fiz. Limpei dois peixes, gente. Salguei aqui já. Agora eu vou pôr no tapuê, tampar e pôr na geladeira. Que amanhã vou fazer a moqueca desse peixe cozido com dendê. Eu amo peixe com dendê e esse daqui então. Mas então é isso, gente. Eu não vou filmar mais nada hoje pra vocês, que já é 10 horas da noite, acredita? Então eu vou ajeitar as coisas aqui, terminar de ajeitar, porque daqui a pouco é hora de dormir, né? E é isso, amanhã eu volto a filmar mais pra vocês, tá bom? Bom dia, gente. Continuando o vlog de ontem pra vocês, né? Ontem eu não filmei mais nada, hoje eu vou filmar aqui um pouquinho do meu dia. Hoje eu vou fazer um peixe de aquele que eu mostrei ontem de noite, né? Fazer uma tilápia, ó. Já limpei ontem de noite, salguei. Agora eu vou pegar uns pedaços aqui e vou estar cozinhando pro almoço. Pro menino, eu já assei uma linguiça na airfryer, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Tem uma comida aqui de ontem, gente, então eu não vou estar fazendo comida. Ó, tá aqui, eu tirei da geladeira agora. Eu coloco nas panelas mesmo, na geladeira. Aí a linguiça eu fritei aqui, ó, umas pra eles, né? Tem 5 linguiças fritas. Tem um pouco de salsicha aqui nessa panela. E arroz e feijão aqui na geladeira. Tem mais feijão, se não dá o inteiro, né? Esquentar. E eu vou cozinhar o meu peixe agora que tá aqui. Tô bebendo já o meu cafezinho que eu já coei hoje. Aí só ficou isso aqui pra mim lavar na mão, ó. Porque eu já coloquei tudo aqui na Lavanilda. Já vou fechar ela. Não vou funcionar ela agora, tá? Porque ainda tá bem vazio, tá vendo? Aí eu vou deixar pra depois do almoço. Porque aí já junta mais louça, né, gente? Ó, ainda cabe alguma coisa aqui. Espátula, essas coisas, concha, né? Ainda cabe, potinho pequeno. Ali ainda cabe prato, panela, tá bem vazio. Então eu não costumo lavar assim vazio, porque aí gasta água, energia e sabão, né, gente? Não tem necessidade. Então eu peguei aqui essa panela para me fazer o peixe. Eu faço assim, ó. Eu pego os pedaços de peixe que já tá salgado. Aí aqui eu ponho na panela a quantidade que eu quero cozinhar. Eu vou cozinhar pouco, porque a Lenita não tá aqui, eu tô sozinha, né? Então eu não preciso cozinhar muitos pedaços, porque eu enjoo, gente. Como hoje, amanhã já não quero mais. Aí eu vou colocar tipo assim, ó. Esse tanto aqui só mesmo. Vou cozinhar 3 pedaços, porque o menino não quer. Eu vou colocar na tapuã e pôr na geladeira, no congelador. Outro dia eu cozinho, né? Ó, gente, piquei aqui, ó. Cebola roxa, cebola branca que tá aqui embaixo. Tomate. E ralei aqui um pouco de alho. Agora eu vou despejar aqui dentro do peixe. Depois eu vou colocar também coentrinho e cebolinha verde.
Agora aqui, gente, ó, eu já coloco o azeite de dendê. Esse azeite de dendê é uma delícia no peixe. Eu amo, coloco bastante. Ó, já tá acabando, ó. Tem que comprar outro pra deixar aí na hora que eu queria fazer um peixinho. Agora eu já vou ligar aqui o fogo. Como já tem sal, gente, eu não vou colocar nada de tempero de sal, tá? Então deixa só passar isso daí. Depois eu já ponho um pouquinho de molho de tomate e coentro e cebolinha. Já coloquei aqui um pouquinho de água, agora eu vou colocar um pouquinho de molho de tomate. Agora, gente, deixar cozinhar aqui lentamente com pouca água, ó, tá vendo? Não coloquei muita água. E já vou colocar a cebolinha e o coentro logo. Tá vendo? Deixei refogar bem pouquinho, que tava grudando aqui no fundo da panela. E voando o azeite pra todo quanto é lugar. Misericórdia. Pronto, coloquei a cebolinha e o coentro. E agora é só deixar cozinhar, né? Esse coentro, essa cebolinha tá congelada, tá, gente? Não foi picada na hora. Mas fica do mesmo jeito o gosto. Então agora é deixar cozinhar e depois eu mostro pra vocês. Ó, que lindo, gente. Tá lindo, não tá? Bom, meus amores, agora eu já vou almoçar. Eu peguei um pedaço de peixe, um pouquinho de verdura ali, ó. É batata e cenoura e um pouquinho de arroz e feijão. Vou comer agora, tá bom? Tá uma delícia esse peixe, ficou maravilhoso. Comer peixe é pra quem tem paciência, gente, porque é muito chatinho ficar tirando espinha, né? Mas eu gosto muito de peixe, que eu não ligo, não. Eu tiro mesmo. E eu gosto de comer com a mão, que é melhor. Ficou muito bom de sal. Eu não gosto quando fica frio. De sal muito salgado. Mas ficou no ponto. Muito bom. Delicioso, gente. Ficou maravilhoso mesmo. Olha, gente, falei pra vocês que eu ia esperar lotar pra mim lavar. Tá vendo? Agora já lotou, ó. Certo? Encheu aqui até onde não cabe mais, né? Então agora eu já vou ligar, pôr o sabão. Ó, aqui ficou só esse espacinho aqui, mas eu vou colocar pra lavar, que tá cheio de colheres aqui pra lavar. Aqui embaixo tem, ó. Também machucador de tempero, facas, então, né? Já tá bom de lavar, que já tá cheia. Então, vou colocar o sabãozinho agora e pronto. Pronto, já tá tudo lavadinho, olha só. Agora eu vou tirar, guardar tudo. Bom, gente, então hoje eu vou finalizar as gravações por aqui, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, pouco like, compartilha esse vídeo para que mais pessoas nos assistam. Ativa o sininho das notificações para o YouTube te enviar todas as notificações dos vídeos que eu vou postando aqui no canal no decorrer da semana, tá bom? Grande beijo, que Deus abençoe vocês imensamente, gente!